Olá amigos do canal, mais um vídeo para vocês. Pessoal, eu vou fazer um vídeo aqui explicativo. Muita gente, donos de Fusion e alguns outros carros, chegam pra gente, hoje a gente está aqui mostrando primeiro, né? A gente está com Fusion aqui. E chegam reclamando de barulho, né? E o grande medo das pessoas é referente à caixa de direção. Tá? Mas hoje aqui a gente vai mostrar outro assunto, vai abordar outro assunto que é barulho. Na rodagem, o carro está rodando, ele vai esterçar, faz um barulho mais forte, que é o sintoma que esse cliente até sentiu, e a gente já teve outros trabalhos relacionados a isso. E é simulado a um barulho de rolamento. Pessoal, dê uma olhada nessa peça aqui, no eixo. Não sei se vocês conseguem notar. Olha ele movimentando. Tá vendo? Vocês conseguem, não sei se vocês conseguem perceber no vídeo, que eu também não consigo apoiar aqui, ó. Existe uma folga aqui no eixo, tá? E essa folga, o que que é? É dentro do câmbio aqui, pessoal. Ele movimenta aqui, ó. Ó, vou mexer aqui, vocês vão ver. Ó. Tá vendo? Aqui é mais perceptível pra vocês, ó. Ó. Tá vendo? A minha mão tá aqui, ó. Eu tô movimentando, ó. Tá vendo? Isso daqui é uma folga que a gente vai precisar remover o câmbio desse carro para substituir, verificar o que está danificado, se tem algum rolamento danificado. Não tem como a gente adivinhar exatamente o que se trata, mas a gente tem como prevenir isso passando para o cliente o quê? Se continuar dessa forma, isso daqui vai estourar, pessoal, e o carro vai ficar sem engrenar, né? Não vai engatar, porque é a parte do lado do câmbio, não vai engatar. E sem contar que você pode prejudicar mais do que já está prejudicado a parte interna do câmbio. Então, tratando-se de um câmbio, de um carro automático, de um Fusion, a gente tem que prevenir o quanto antes para não ter esse tipo de problema e acabar danificando uma peça mais séria do que já está acontecendo. Então, pessoal, para você que está com barulho simulado aí de rolamento no seu carro, tá andando, tá fazendo barulho, nem sempre é só rolamento, tá, pessoal? Lembrando que rolamento também é um item importante que pode chegar a travar a roda do seu carro, mas esse item que a gente está tratando não é rolamento, se trata da parte do câmbio. E isso daí é muito pior ainda, tá? Então, todos os itens, o carro, a gente costuma dizer aqui para os nossos clientes que o carro avisa quando ele está com problema, e todo problema é sério. Você ficar na rua, dependendo da noite, ainda mais com a segurança que a gente tem em São Paulo, é um risco. Então, às vezes você está com sua família no seu carro, por mais que você tenha seguro, tudo, é um risco. Então, vamos prevenir, pessoal. O seu carro avisou você que que está aparente um problema, um barulho, uma luz acesa no painel, seja lá o que for, traga até nossa oficina. A gente está de prontidão para ser aí o seu mecânico e resolver seu problema para você não correr um risco na rua, tá certo? Então, pessoal, para quem gostou do vídeo, deixa o joinha, para quem não é inscrito, se inscreva no canal, e lembrando que todas as informações de endereço, telefone tá aqui na descrição do vídeo no nosso site, tá certo? Então, pessoal, até o próximo vídeo, um forte abraço.